Pessoal, eu acho que eu não preciso provar mais nada. O vídeo está aí, a realidade está aí. O que que nós, moradores, estamos tentando? Estamos tentando a questão de não deixar ninguém morrer nessa rodovia. Foram várias tentativas de algumas pessoas, só que eu não sei o que se sucedeu até então. E nós, populares, tá? Meu nome é Lirtes, do Guilherme de Espontana. Sou responsável pelo restaurante Lanchonete Saber do Campo. Nós, populares, estamos mostrando a realidade e pedindo, por favor, que alguém olhe para essa nossa realidade aqui. Muitos acidentes acontecem aqui. É uma rodovia que precisa, com urgência, de um redutor, enfim, o que cabe aqui. Daí, claro, que tem que vir profissionais para estar analisando e vendo o que pode se colocar aqui, certo? Mas com esse vídeo, eu acho que eu não preciso mais estar mandando mais nada para vocês. Consegui mostrar um pouquinho. São quase 10 minutos de filmagem, ok? Estou à disposição para o que vocês precisarem de mim. Agradecida e, por favor, façam alguma coisa antes que aconteça mais mortes.